Germany Audi pra você no Shop Tour. E olha, cheio de novidades. Aliás, como é que foi lá em Campos? Maravilhoso. Foi legal. O Ramon, enquanto o Ramon ficou em Campos, acho que mais ou menos um mês todo, nos finais de semana, ajudando lá a equipe, eu fiquei aqui. Então eu sei que aqui vendeu muito, daqui a pouco ele vai dar o parecer dele. Lá de contando sobre campo. Esse carro aqui, a nota dele de 0 a 10 é 12, então eu quero só te mostrar o motor. Vamos começar pelo motor. Isso aqui é novidade, chegou essa semana, pode abrir, vamos abrir aqui. Chegou essa semana, você fala, mas é 1 a 6, gente. Não, chega aqui perto, Maurício, por favor. Ó. É um A6 para você que gosta de esportividade. Ele é um A6, ele é motor 2.7 V6 biturbo. O que isso significa? É um carro que para cada 3 cilindros tem um turbo muito forte, tração 4x4, é maravilhoso. Esse, o V8, que já chegou, já foi vendido, tem até fila de espera já no V8. E esse daqui chegou praticamente ontem. E realmente é maravilhoso. Quem anda acha maravilhoso, tá? Então, ó, você tem essa novidade. Você tem a linha A3 também com condições especiais, ó. Completo. A linha A3 eu tô completo. Eu tenho 1.6 automático, mecânico, tenho turbo. Vem pra Germany, ó, aqui não tem história. Aqui você vai vir, você vai comprar. E, ó, vou chamar o Ramon pra dar um parecer. Não, vamos até lá. Quer ver? Vem cá. Já que ele não veio até aqui, nós vamos até lá, que eu vou pegar ele de jeito. Ramon, você só perguntou como foi em Campos, eu falei, eu ele não tá sei, chegando agora eu de sei Campos. Como foi em São Paulo, em Campos você que pode dizer pra gente. Campos foi um sucesso total, a RS4, nosso lançamento, está fazendo muito sucesso, é o carro que na categoria é o mais veloz, ela faz de 0 a 100 em 4.9 segundos, perdão, só para 3 carros esportivos. O problema não é só em Campos, o problema é aqui, que você me deu uma ideia sensacional. Vamos lá. Falando do filme Missão Impossível. Sim, Missão que usa Impossível. O TT. O TT conversível. É Missão Impossível você vir aqui na Germany e não comprar o carro, porque aí nós vamos ficar chateados. Aí eu vou me sentir um mau vendedor, é o Ulisses está autorizado. Você só não esqueça de trazer o talão de cheque, que a Missão Impossível é você sair daqui e ser o carro, né? E aquele desafio que o Ramon fez pra mim, te vendeu tudo, os carros seminovos. Você está de parabéns, eu sou obrigado a admitir que você trabalhou direito. Você viu? Com nós estamos aqui de prova. Agora, eu quero saber o seguinte, você trouxe novidades, eu quero saber quem está assistindo o Shop Tour, quer trocar de carro, vamos lá. Mas vai vir aqui na hora, vai ver o 2.7 A6, A6 vai eu falei, o S3, e o A4 Turbo? Turbo, o 1.8. O pessoal pensa que é caro, cara. O pessoal pensa que é caro um carro desse, você vai pegar a última tecnologia por menos de 90 mil reais. Tiptronic no volante, banco elétrico, disqueteiro, carro completo. Eu falo sempre bem, você vai me falar bem, vai trazer o talão do cheque e vai comprar o carro. Então vamos aproveitar, obrigado, Ramon. Vamos aproveitar só para mostrar o restante. Tudo bem, ó. Eu tenho o A4, 1.8 Turbo Tiptronic, que todo mundo procura, eu tenho 2 unidades na cor prata. Tenho o 2.4 também. Também vai ter banco elétrico, Tiptronic no volante, tem o 2.8, tem o A8 blindado de fábrica, blindado na G5, tem o A8 2000, tem o A6 blindado também, você que tá querendo, ó, a Germany tem um mundo de coisas, procura a gente. Inclusive, seminovos que você vai conferir agora. Ulisses, e agora em seminovos? Tudo isso aqui à disposição? Pensa o carro que você quer. Você quer um Areia, quer um Vectra, quer um Citroën Xara 2000 automático, 2.0, com 3 mil quilômetros? Quer uma Mercedes ML 320? Quer um A6 2.8? Tem o 3. A3 Turbo, tem o automático, tem o mecânico 98, 99. Tem o Pajero, tem o Galloper, tem todo o carro da cota. Imagina um carro agora revisado, aquele carro dos seus sonhos, tá aqui na Germany. E a Germany também tá vendendo consórcio Nacional Audi. A partir de R$611 você já pode comprar o seu. Liga agora e pede para um vendedor te explicar a mais sobre o consórcio. Perfeito, e tudo isso com atendimento especial que você já conhece aqui no Tatuapé. No Tatuapé, e quando você vir, não procure lugar na rua, porque aqui dentro é estacionamento. Então vamos lá. Na rua Azevedo Soares, número 1040. No Tatuapé, informações do telefone? 6191-8000, ó, o talãozinho de cheque. Traz, não porque ó, o melhor negócio do Brasil tá aqui, eu tenho certeza que você vai fazer. Germany.